Bom, pessoal, Glasgow vai ficando para trás, uma cidade absolutamente industrial, não muito interessante. O que tem de interessante em Glasgow, a gente não aproveitou, que são bares noturnos, e diz o nosso guia que são bastante ousados. A juventude de Glasgow, que é uma cidade mais industrial, é um pouco mais ousada, um pouco mais irreverente, uma cara mais assim de, como é que eu vou dizer, um pouco talvez contraditória com a coisa do Reino Unido, que é regido por reis e rainhas. Parece que eles estão dando uma banana para tudo isso, falar assim, olha, a gente quer um jeito próprio de viver, dá licença. Tem um ar meio rebelde em Glasgow. E daqui a gente está indo agora para Irlanda do Norte, para Belfast. A gente segue de ônibus, novos brasileiros entraram no ônibus, o ônibus está mais cheio agora. E a gente vai aproveitando no caminho para ir batendo papo, ouvindo o som, caminho de Belfast. Bom, né? Uma passada rápida para o Glasgow. E a gente está indo para a Irlanda do Norte. Você vai com a gente aqui no Casa Brasil. Vambora!